If your hands are my soul, I'm from so cold. Fuck this feeling so cold. With your hands are my soul, I'm from so cold. E aí, rapaziadinha, estou aqui trazendo mais aquele vídeo pra vocês. Gostaram da minha intro ultra mega dramática aí, escutando o Gonai, cara, como você não chora com isso aqui. E, mano, aproveitando o tema sede aí, hoje, nossa, falei, mano, aproveitando o tema sede aí, hoje eu tô aqui pra trazer, mano, os melhores artistas sede. É artista, cara, eu tô falando num contexto geral, tá ligado? Não é rap, é artista, então tô falando de música. Então, não confunda as coisas. Mas antes de começar aqui com os nomes, já se inscreve aqui no canal, ativa aqui esse sininho aí pra receber a notificação de quando soltar um vídeo novo. Mas também não deixe de me acompanhar nas redes sociais, cara, que você me acompanhando lá, você vai saber de tudo que o pai posta, pai. Então, mano, ó, já se inscreve aqui, ativa o sininho e segue lá. E, mano, sem enrolar muito, eu já enrolei pra caramba, bora começar com os artistas mais fodas aí, que vão fazer você chorar muito. E o primeiro aqui é um nome que você conhece bastante, cara, e é vulgo XXXTentacion, que eu já falei muito aqui no canal. Os seus vídeos aí no meu canal são dos vídeos aí mais viralizados, tá ligado? Tem muitas views mesmo. E simplesmente o cara, mesmo que faça o seu trap ali de ataque, consegue ao mesmo tempo trazer umas músicas bem sad mesmo, com letras bem fodas, tá ligado? Tipo, eu vi o demônio e ele falou comigo, tá ligado? Que é o nome de uma música dele, se eu não confundi muito aqui. Mas ele é muito sad, mano. E eu nem vou falar muito sobre ele não, porque vocês já conhecem muito aí, já tem muitos vídeos na internet. E eu quero dar prioridade pros artistas que vocês nem tem ideia, tá ligado? Então, fiquem com um pedacinho aí de uma música de XXXTentacion, que você vai se deprimir bastante. You, I, we die, it's so hard to take this time off, like we won't ever break. It's all I know, you can't ever say. E agora vamos falar aí de Teen Suicide, que eu tenho certeza que você já escutou ao menos o toque de uma das músicas por XXXTentacion, cara. Eles, o X na verdade usou o sample de uma das músicas dele, que leva o nome de No Demon aí, tá ligado? E, mano, é muito, mas muito bad mesmo, cara. Um som bem triste, bem calmo, e que se você pegar a letra pra refletir ali, você fica tipo assim, caraca, velho, eu sou um lixo mesmo, tá ligado? E, mano, eu recomendo muito você escutar aí Teen Suicide, que você vai ficar bem pra baixo e vai se sentir um bosta. E agora estou trazendo aqui pra vocês Salvia Patti. Isso mesmo, esse nome bem chatinho de falar aí. E é simplesmente um cara que aborda aí nas suas músicas aí com teor bem melancólico mesmo, bem sad. Aborda aí temas como depressão, suicídio, inclusive paixões que não deram certo na sua vida aí, nas suas músicas, cara. E é dono de uma personalidade aí que a gente não conhece muito na internet. Simplesmente temos poucas e poucas informações, e por isso que não tem como eu falar muito dele aqui pra você em si, tá ligado? Mas o moleque é muito sad mesmo, e tem alguns sons dele soltos aí na internet que eu tenho certeza que você vai gostar, que é conteúdo bem melancólico mesmo. Não, não. Agora temos Clairo, isso mesmo, cara. E eu acho que a gente pode definir aí, eu acho não, tenho certeza que podemos definir aí Clairo como uma garota bem simples, com umas ideias bem que cabisbaixa assim, que resolveu ligar a sua câmera e gravar um videoclipezinho em cima de um beat não tão sad, até que um pouco animado e descontraído, porém com uma letra aí bem triste, falando um pouco de amor aí e tudo mais, que é o sad, aborda bastante isso, e das paixões que não deram certo pra ela aí, inclusive paixões não correspondidas aí, a famosa não reciprocidade aí. Inclusive você que tá vendo esse vídeo aí, se você não se inscreveu no canal e tá vendo o vídeo aí, temos uma não reciprocidade, cara. Eu estou trabalhando aqui pra construir um conteúdo e você não está se inscrevendo. Então, ó, tá vendo? Você já tá sendo muito bosta. Então, ó, já se inscreve aqui. Mas fiquem aí com um pedacinho de uma música de Clairo. It's getting harder to understand, to understand.
agora temos uma personagem que eu posso falar que é uma personagem ou um personagem bem desconhecido na internet aí, e uma das peças mais misteriosas aí, que é Chilo Dynasty ou Chilo Dynasty, que simplesmente não sabemos sequer se é homem ou se é mulher. Eu já li em vários e vários locais, ah, é homem, ah, é mulher, mas isso aí não é de interesse, cara. O interesse que eu tô falando aqui é das músicas, que são bem curtas mesmo, de Chilo Dynasty, e são meio que vamos dizer assim, um riffzinho assim de 30 segundos, ela cantando alguma coisa, alguma letra bem triste, e que o XXXTentacion soube aproveitar bastante aí em uma de suas músicas mais estouradas, que é Jocelyn Flores. Isso mesmo, Chilo Dynasty está presente em Jocelyn Flores. Nossa, de fofos. Mas Chilo Dynasty está presente nesse som aí, e tem vários e vários outros aí. Eu vou pôr um compiladinho aí de alguns dos seus riffzinhos de Chilo Dynasty aí, que são bem interessantes, e que ela é bem sad mesmo. Eu nem sei se é ela ou se é ele, mas enfim, fica aí com os riffs. E com um visual bem nerd aí, bem aqueles camaradinhos que você zoa aí na escola, que você tá causando bullying, cara, para com isso. Mas tem um visual bem nerd mesmo, estilo aquele Vans assim, aquela calça jeans mais curta, aquela camiseta assim, a camisa de abotoar na verdade, e o óculosinho. Temos aí Cuco, que aborda aí nas suas músicas aí, tá, nós tem um bicho passando aqui, pô. E que aborda em suas músicas aí também paixões não correspondidas aí, com um tema bem triste aí, falando de temas bem sad mesmo, por isso que eu tô falando de artista sad nesse vídeo, e que é muito bom, cara. Tem sons aí com grande relevância na internet aí, chegando a mais de 9 milhões de visualizações, e que eu recomendo vocês escutarem um pouco mais. Dreaming of you when I'm alone, baby don't trip, I'm coming. Mas esse aí foi o vídeo trazendo um pouco mais sobre artistas sedes aí, e alguns com nomes que talvez vocês nunca tenham escutado aí, cara. Se você escutou, parabéns, você é muito bom e consegue achar conteúdo de qualidade na internet. Se você conheceu agora, você achou conteúdo de qualidade também, que é o meu canal, pô. Então já se inscreve aqui, ativa aquele sininho pra receber as notificações de quando eu soltar um vídeo novo, mas também não deixe de me acompanhar nas redes sociais, que é lá que a gente troca uma ideia mais de perto e tá sempre ali trocando uma ideia bem legal, e eu gosto de estar muito por perto de vocês. Eu espero que vocês tenham gostado e até o próximo vídeo. Tamo junto, até o próximo, é nóis!